Tranquilo, respira. Diz, olá, chamo Cristiano Ronaldo Júnior e este aqui é o meu papá. Olá, me chamo Cristiano. Olá, me chamo Cristiano Santos. Aveiro. O meu nome é Cristiano Santos. Ai, meu Deus. Oh, meu Deus, és tu. Tu não sabes dizer o teu nome, filha. Cristiano Santos. Não é Cristiano Santos, rapaz. Não é, não tens Aveiro. O nome é Cristiano Santos. Cristiano Ronaldo dos Santos. Ok. São duas coisas. Pronto, então diz Cristiano Júnior. Cristiano Júnior. Ah, agora sim, dá cinco.